Well, first of all, congratulations. How does that feel to have a finish like that? That's insane. Primeiro de tudo, parabéns. Como é que você sente de finalizar uma luta desse jeito? Thank you so much. Uh, I'm feeling very amazing. I trained a lot for this moment. I uh, This moment is incredible for me. Foi assim que você visualizou a luta acontecendo? Ou você achou que de repente dava para terminar um pouco antes? Você entrou para sair um pouquinho mais rápido? Bom, eu vim preparada para o pior, porque eu sei como é estrear. Eu sei como a gente vem com muita vontade e eu sei do potencial da outra atleta. E eu imaginei que ela viria com toda a vontade e eu sabia, eu sabia que eu venceria a luta, mas eu também sabia que se, ia ser difícil. I came ready for the worst. I know what it is to have a debut. I know you're very eager to do things. I know the strength of the other athlete, um, as well. Um, I knew I was going to win this fight, but I knew it was going to be hard. Was there anything about her that surprised you? Alguma coisa nela te surpreendeu? Uh, na verdade, não. Eu já estava preparada, eu vi as lutas dela, sabia que ela era uma atleta é, forte, e foi o que ela fez na luta. E eu consegui, né, é, eu consegui neutralizar, é, é, a partir do segundo round, o jogo dela. Uh, no, um, I knew she's a strong athlete. I knew what she was going to do, um, and I knew she, she, how she was going to approach me. But after the second round, I realized what she was doing, and I was able to actually neutralize her game. And it seemed like we kind of noticed that she was fading a little bit at the round, rounds two and three. Did you notice that as well? A gente percebeu que ela começou a dar uma mais do segundo para o terceiro round ali, já as coisas começaram a cair pelas tabelas. Você também percebeu que ela tava, a performance, o desempenho dela já estava caindo? Sim, eu percebi no primeiro round porque ela fez muita, eu senti ela fazendo muita força é, para me segurar e eu quis aproveitar isso. Eu, eu deixei ela fazer toda a força que ela tinha faz, para fazer, tinha, tinha momentos que eu ouvia a respiração dela muito ofegante e eu sabia que ela estava se desgastando demais naquele primeiro round e que no segundo round eu voltaria e possivelmente ela já não teria toda aquela energia do primeiro round. Yeah, I felt that actually in the first round because I saw he, she was exerting an extreme amount of energy to actually do what she was doing in the first round. I could actually feel her breathing at the end of the round, and I knew that I mean she was using a lot of that stamina and she was wasting a lot of energy. So I knew when I was going to come up for the second round, I could take advantage of that, and uh, you could see it. Yeah, that first round was a little dicey for a little bit. How, you know how dangerous did it feel? Like, did you feel like you were going to maybe end there? O primeiro round foi um pouco embaçado ali. Ah, em algum momento você achou que, de repente, as coisas podiam terminar da maneira como ela estava ali te prendendo? Não, porque a minha vontade não ia deixar isso acontecer. Porque eu vim para essa luta com muita vontade, eu sabia que tudo isso poderia acontecer. Como eu falei, ela vem de, vem, é, era a primeira luta dela no UFC, então eu sei que, que a pessoa vem com toda a vontade, mas eu também estava com muita vontade, porque para mim foi como a primeira luta, foi como a primeira vitória, e eu acredito que esse é o diferencial, porque eu sempre vou para a luta, eu esqueço todas as lutas que passaram, e para mim é sempre a primeira vez. E como ela estava com vontade, eu também estava com muito mais vontade. Não, acho que. The, whatever happened, my will was going to be more. My will to win was not going to let that happen. I know what it is to debut. I know she was going to come like this, but I approach every fight as well as a debut. I approach it as a first fight. I try to forget everything that comes before. I approach it as the first time I'm doing this, and I knew I was going to come in with a lot of energy, with a lot of will to win. When would you like to get back in there? <laughs> Bom, eu quero curtir o momento da vitória, né, porque é um trabalho muito duro. É, quero aproveitar esse momento e a minha equipe vai decidir quando eu retorno. É, com certeza eu vou treinar para corrigir tudo que... Eu já, eu já saí da luta já pensando em tudo que eu fiz de errado e já quero corrigir tudo isso para voltar cada luta uma Natália melhorada. Um, I first of all, i want to enjoy the win a little bit, and my team obviously is going to um, decide when should be the best time for me to, to return. i can tell you that i came out of this fight already thinking of all the adjustments and all the th improvements that i need to make to become uh, a better fighter, and rest assured, i'm going to train, and you're going to see a better and better and a, a more improved natalia every time i step into the and my last one for you, it's not even 11 a.m. yet here in vegas, so how are you going to celebrate this? É, a Minha última pergunta, não são nem 11 horas da manhã aqui em Las Vegas, como é que você vai comemorar? Quero conhecer Vegas, é, o que der para eu conhecer. Estou com a minha amiga aí, que ela é guia de turismo, e ela vai me mostrar tudo. Ela já está preparando um roteiro aí, Ana, e com certeza eu quero aproveitar dessa cidade. Eu não, eu não conheci nada, porque o tempo todo eu estava focado no meu trabalho, porque eu vim aqui para trabalhar. finalizei o trabalho agora eu mereço conhecer um pouco de vegas <laughs> uh, i want to just you know go about town i want to, to to get to know the city i my friend is here she's actually a tour guide anna she's going to take me around she's got a whole itinerary planned for us uh, you know i i didn't see anything of las vegas because i came here focused to uh, win the fight and actually to work and actually i came here to work and i just finished a job, so I'm going to surely celebrate. Obrigada, obrigada. Just a couple of quick ones. Going off what you said about the danger at the end of round one, it did end while you were in that armbar. Was there any real danger if it would have stayed in that position? Were you any in danger, or would it have been just a matter of time before you worked out of that position? É, falando um pouco que você falou do final, do aquilo que você sentiu, como é que ela tava no final do primeiro round. Na hora que você também estava é, que ela prendeu você com as pernas e, e também que ela estava com o teu braço preso, em algum momento aquele perigo digamos assim se, acabou o round, né? Se tivesse continuado um pouco mais, você acha que poderia ter entrado a perigo ou? É, nós treinamos muito aquela posição na academia, porque nós assistimos a luta dela, vimos que ela gosta bastante de fazer essa posição, então eu acredito que que não. We do train that a lot at the gym. We trained that position a lot to get out of there. Yeah, it was at the end of the round, but I do believe that I was going to be able to actually to to get away from that position. And it was such a fantastic finish there in round three. Uh, a lot of people might have thought that it was one to one going into that round three, So I wonder what your corner said to you going into round three that was able to maybe lead to that fantastic finish. É, e foi um final fantástico para a luta, a maneira como você terminou foi sensacional. É, muita gente poderia dizer que estava um a um a luta quando entrou no terceiro round. O que, que o pessoal do corner falou para você que fez você chegar no terceiro round, da maneira como você chegou? O que meu mestre Carlos Borracha sempre fala: ninguém pode ter mais vontade que você, vamos ganhar essa luta. E foi isso que, que ele sempre faz. Acordou a Natália, a Natália, que ele sempre faz nos treinos. Vamos, vamos. É, porque a luta é isso, gente. É, não, é, não é você lutar e achar que o tempo todo você vai estar superior, porque a outra pessoa também está treinando. Então você tem que saber lidar com as adversidades e mesmo assim a vontade de vencer tem que ser maior tem que ser maior. Ninguém pode querer mais que você. Eu acho que essa é a frase. É o que meu mestre Carlos Borracha sempre diz. you your will to win has to be way more than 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 hers and it has to be a, a, a higher and strength, stronger than than your opponent um whenever you fight uh, you, you have to understand that it's not you're not going to be on top all the time. The fight game is about sometimes actually being down. You have to be, un, understand how to deal with adversity and actually being behind in the game. So um, is what he says all the time and I think this is the lesson that I would have for anyone. You, your will to win has always has, has to be stronger than your opponent. and you know, my will to win was stronger. And one last one uh, and speaking back to the corner you're not the tallest of the UFC fighters, and you're not the shortest but did your corner help you up on top of the uh, turnbuckle to stand on top of the cage and what did it feel like to be up on top of there? É, como é que foi para você subir em cima, Minha última pergunta. Você estava ali no você chegou a subir no corner, no, você subiu ali na, na no octógono depois da luta, né? Como é que foi? Você conseguiu chegar, foi você que subiu ou te ajudaram a subir? Esse é muito engraçado. Eu, eu nem, eu não me lembro direito, mas eu acho que eu tive ajuda e eu fiz, eu quis subir para relembrar o momento onde eu fui campeando de Jungle fight e foi bem, foi bem aquilo que eu fiz de subir lá e comemorar porque há exatamente é, três anos e um mês eu estava sendo campeã do Jungle fight e estar ali subir, levantar a mão e agradecer a Deus para mim é o reconhecimento de que eu estou aqui porque Deus tem me sustentado. Um, I can't remember much but I think I needed some help to get up there. I really wanted to go up there because uh, three years to the date almost it was one actually one jungle fight and I was a champ. And to me it was very important to shit to go up there and To be on top, just like I was with my, my with my arms raised and thanking God for the opportunity. I think it was recognition of the work done in the past three years. So it was just uh, you know work work uh, mission accomplished. <laughs> Congratulations! Thank you. <laughs> Thank you so much. You. <laughs>